Olá, o inverno finalmente chegou aqui em Belgrado, galera. Estamos já no final do inverno, no último mês, e finalmente começou a nevar freneticamente por aqui, o que é ótimo para a gente poder ficar em casa curtindo ou então visitar um desses cafés maravilhosos que estão por todas as partes em Belgrado. Eu vou pedir para a Paty mostrar para vocês hoje um pouquinho da nossa casa. Paty, mostra lá para a galera. Belgrado, a gente tem aproveitado também para visitar os cafés que tem por aqui. Galera, eu não tinha ideia de quanto tem de café legal por aqui pela cidade. Tem muito, muito café. Acho que a concentração daqui de cafés legais é a maior que a gente já viu em todos os lugares que a gente já teve. E é muito interessante porque a gente sempre acha que a gente já foi no café mais incrível da cidade, até entrar num outro e descobrir que não. A gente ainda não tinha conhecido o mais incrível. No momento, o mais incrível, eu acho que é esse que a gente está aqui hoje, chamado Cafeteria, bem no centro da cidade, perto da rua que tem aqui, que é a Rua de Pedestres, assim, é o lugar mais turístico da cidade. Mas esse café, ele é enorme, ele é um prédio, ele tem 3 andares, e a gente está nesse momento aqui no 3º andar. Todos os ambientes são lindíssimos. No subsolo tem uma coisa muito louca, é o lugar onde fica o banheiro, e tem nada menos do que uma barbearia no subsolo também. Um troço assim alucinante. E aqui em Belgrado, como eu falei, é um café melhor do que o outro. Essa semana que passou, a gente foi a vários cafés, a maioria deles mais próximos de casa, e eles eram realmente todos muito lindos. A gente toda hora se surpreende. A gente às vezes está andando na rua assim, olha pro lado, quando vai ver, ah, tem uma casa lá que a gente achava que era uma casa, mas não, é um café inteiro assim, enorme, dentro daquela coisa lá que parece ser apenas uma casa. Então Belgrado é uma cidade muito interessante, porque ela tem esses contrastes. Por fora, muitos dos prédios, eles são um tanto feinhos, para dizer a verdade, assim, sabe? São aqueles prédios bem da época comunista e tudo mais, filazões, concreto e tal. Mas quando você entra nos ambientes, eles são absolutamente lindos. E a coisa legal também nos cafés é que os preços são bastante acessíveis comparados com os valores que a gente está acostumado no Brasil, e ainda mais com os valores, por exemplo, dos países desenvolvidos na Europa. Então a gente pode aproveitar os cafés com a maior tranquilidade e aproveitar toda essa beleza que tem aqui. E o café é bom. A Paty é quem costuma tomar os cappuccinos e ela está curtindo demais. Então, olha, quando vocês vierem aqui para Belgrado, não deixem de conhecer os cafés que tem por aqui. Um melhor que o outro. Agora, sabe o que é engraçado? Que a gente esteve aqui em Belgrado pela primeira vez há 4 anos. A gente não notou essa questão dos cafés como a gente está notando agora. E talvez uma razão para isso é porque a gente ficou menos tempo. Talvez a gente tenha ficado não mais do que uns 10 dias aqui. E uma coisa que a gente observa viajando pelo mundo é que toda vez que a gente passa mais tempo em uma cidade, a gente acaba gostando muito mais dela, porque a gente vai descobrindo várias coisinhas que a gente não consegue saber quando a gente faz uma visita rápida ao lugar. Então é muito interessante, porque cada dia que passa aqui, a gente começa a gostar mais e mais e mais da cidade, em função de todos esses lugares que a gente está descobrindo aos poucos. Da outra vez foi diferente, porque a gente passou poucos dias, mas eles foram muito intensos, assim, em termos do relacionamento com a galera. A gente conheceu muita gente muito rápido, o pessoal aqui é legal demais, assim, e a gente fez muitos amigos com a velocidade que a gente nunca tinha visto antes. E foi um momento, assim, que a gente mais sentiu, assim, que aqui em Belgrado, o povo é o povo que a gente achou até hoje mais parecido com o povo brasileiro, na verdade. É uma galera muito legal e muito amigável.
saudável e tudo. Dessa vez, para ser sincero, a gente está fazendo meio que o inverso. A gente está tentando trabalhar, então a gente está tentando ficar em casa bem quietinho assim e não está tentando fazer amizade com ninguém, e infelizmente, porque a gente realmente precisa dar uma focada. Mas, por outro lado, a gente está tendo essa oportunidade de conhecer esses lugares aí, porque todo dia a gente sai para dar uma passeada e esses cafés são realmente incríveis. Agora, vale dizer também que aqui em Belgrado não tem maiores problemas com o idioma, tá? Apesar de eles falarem sérvio, aqui todo mundo fala inglês muito bem, nos cafés, nos restaurantes, todos os lugares em que a gente vai. E também todos os lugares têm Wi-Fi, na maior parte do tempo o Wi-Fi é muito bom. Então, assim, para trabalhar nos cafés também não é nenhum problema. A única questão é que, na maior parte deles, é permitido fumar no interior, mas isso só é um problema quando está muito cheio. Se você estiver no café e for num horário onde não tem muita gente, a questão do cigarro é bem relax, porque os cafés normalmente ficam mais vazios assim, em determinados horários. Aquele horário assim, depois do almoço, é o horário pior, é o horário que fica mais cheio, mas se você for um pouco mais para dentro da tarde, lá pelas 4 horas, já está tudo mais vazio, tranquilo, e aí dá para ficar numa boa, e é muito relax para trabalhar em qualquer lugar, é seguro, é tranquilo, e o Wi-Fi normalmente é muito bom. Então é isso aí, se você nunca pensou em visitar Belgrado, visitar a Sérvia, eu recomendo fortemente que você coloque aí no seu roteiro, especialmente se você puder passar alguns dias e conhecer todos esses cafés, todos esses lugares legais que tem nessa cidade aqui, eles são muito bonitos de verdade. Vlog, eu falei que eu estava pensando em fazer um curso online sobre fotografia. Então eu estou me preparando bastante, mas eu ainda estou com algumas dúvidas. Se eu faço um curso completão, assim, do iniciozinho, de todos os detalhes da fotografia, até, né, até a edição e pós-processamento, se eu abordo isso no detalhe, uma coisa maior, ou se eu faço apenas um curso de edição de fotos, porque eu tenho feito alguns experimentos no Instagram e eu tenho colocado as fotos depois de tratada e ao mesmo tempo as fotos antes de serem tratadas. E algumas pessoas me pediram muito para eu falar e dar dicas de como faz essa edição de foto ficar muito legal. Porque realmente tem uma foto lá, que eu vou até mostrar aqui, né, no vídeo, que era uma foto que até amigos meus fotógrafos me falaram que se eles tivessem tirado uma foto daquelas, eles teriam jogado fora, porque eles não imaginariam que o range de edição podia ser tão grande, né? Eles não imaginariam que pudesse ser feito tanto milagre como foi feito naquela foto. Me fala aí o que você pensa, porque eu estou considerando várias coisas, estou me preparando pra caramba, estou estudando muita coisa, porque não é só importante eu saber fazer, eu preciso saber passar esse conhecimento. Eu trabalhei 10 anos como fotógrafa de casamento e muita coisa eu sabia no feeling. Muito conceito, muito macete eu sabia de usar. Eu não saberia explicar isso. Então eu estou me preparando para poder explicar isso com qualidade. É isso que eu estou fazendo nesses últimos dias. Então me diz aí o que você prefere. Aqui vai estar um link na descrição para você responder isso para mim, para eu saber, né, com mais detalhes sobre o que você prefere.